Vamos repercutir agora os acidentes de trânsito registrados no fim do recesso prolongado de carnaval. Um aluno do curso de formação de soldados da Polícia Militar morreu em um acidente gravíssimo na BR-418. O caso foi registrado no trecho urbano na noite de ontem. Uma câmera de segurança mostrou a dinâmica da batida violenta entre as duas motocicletas. Três pessoas envolvidas nessa tragédia. Gente, um dos condutores não tinha carteira nacional de habilitação. O Fantoni Pesso e o Vitor Cui contam como foi essa ocorrência. A morte do aluno Rafael Nogueira Freitas, de 22 anos, foi confirmada pelo comandante da Polícia Militar Rodoviária. Na ocorrência, as equipes do SAMU e dos bombeiros militares fizeram todo o esforço possível no socorro às vítimas. Inclusive, no local, conseguiram restabelecer a situação de consciência desse jovem. Ele ficou internado durante a noite, a madrugada, mas, como eu citei, lamentavelmente evoluiu a óbito. Imagens da câmera de segurança mostram o momento da batida entre as duas motos na Estrada do Boi. Um veículo passa sobre o quebra-molas e atinge o outro em sentido contrário. O capacete do militar desprende do corpo e é projetado para o outro lado da pista. As duas motos ficaram caídas na pista. Equipes do SAMU e do Corpo de Bombeiros socorreram o militar e o casal. A rodovia foi bloqueada para facilitar o resgate dos feridos. O acidente aconteceu neste ponto da MGC-418, perímetro urbano em Teófilo Otoni. Aqui a velocidade máxima permitida é de 40 km por hora. E em função de dois redutores de velocidade, aí os motoristas têm que passar mais lento ainda. E não se sabe o que teria provocado esse acidente. A polícia desconfia de que um dos condutores perdeu o controle do veículo. Esse militar diz que os acidentes fatais na MGC-418, no trecho urbano de Teófilo Otoni, não são comuns. Esse ocorrido foi no perímetro urbano, de pessoas no fluxo local, uma situação que a gente acha até quase que impossível de acontecer, uma morte em um trecho de velocidade máxima de apenas 40 km por hora, e naquele local seria ainda menor devido à existência de redutores de velocidade. De acordo com informações passadas à polícia, o motociclista e a mulher saíram de um supermercado onde fizeram compras. E ao passar próximo ao primeiro quebra-mola, o motociclista teria esbarrado em um ciclista ou em uma outra moto e se virou para reclamar da pessoa. Aí ele perdeu o controle direcional já no segundo quebra-mola e, segundo testemunhas, invadiu a contramão e bateu contra o militar. O policial diz que um dos motoristas é inabilitado. O soldado aluno estava em situação normal, os dois veículos também em situação normal. A esposa do motociclista que teria invadido a contramão, ela é habilitada. Segundo ela, conseguiu a motocicleta emprestada e repassou para o marido. Lamentavelmente, tivemos essa grave, grave tragédia. A Polícia Militar faz ações constantes de fiscalização no perímetro urbano da MGC-418, segundo o Tenente Reinaldo. Então a nossa presença busca condutores inabilitados, manobras perigosas, ultrapassagens em locais proibidos para protegermos as famílias. Então quando nós estivermos presentes no perímetro urbano da MGC-418, pedimos à população que agradeça. Lamentavelmente, pessoas de bem também serão autuadas por falta de habilitação, às vezes transportando uma criança muito pequena, mas o nosso objetivo é realmente a segurança viária e evitarmos esses sinistros que têm ferido muito e muito os motociclistas.